Thank you.
ajuda! Essas peças parecem bem maiores de perto. O idiota do Burke disse que não eram perigosos. Oh, Carter! Cadê você? Você devia ser meu parceiro. Uma fogueira não tá completa sem sanduíche de marshmallow. Eu tenho que... O prédio de operações é logo ali a 2 quilômetros e pouco da base desses penhascos. Vamos deixá-los dormir mais uma hora. Ah, não. O que é aquilo? Não corram! Vejam isto. Acho que é a mochila do E.J. Vai. Vai. Achei que tinha chegado a minha hora.
Posso ajudar? Achei que ia ser devorado, como se fosse uma torta de frango, provavelmente. Fomos para a grama alta. Foi uma péssima ideia. Nem me fale. Ele está atacando.
devo minha vida. Mas eu posso lhe dar 10 contos no lugar? Dizem que o centro de comunicações é no prédio de operações. Eu vou e chamo pelo rádio. Vejo vocês lá. Espere! Cada segundo conta, então me sigam, se puderem.